Atenção para o top de 3 segundos. Vem aí mais um campeão de audiência. A Rádio Rio de Janeiro passa a apresentar Espaço Jovem. O espiritismo levado até o jovem, com entrevistas, estudos e informações sobre o movimento da juventude espírita. Espaço Jovem. Boa tarde, galera da Rádio Rio de Janeiro. No ar, o programa mais jovem da emissora da fraternidade. Eu sou o Leonardo Pimenta e apresentam comigo Amanda Tavares, Vitor Pinheiro e Lucas Passos, o programa Espaço Jovem. E no programa de hoje, nós continuaremos a falar sobre o Setembro Amarelo. Hoje, nós falaremos sobre valorização da vida à luz da doutrina espírita. E para a gente poder ter esse bate-papo sobre esse tema, nós convidamos para participar do programa de hoje, Patrick Alves, ele que é do canal @euespírito. Olá, Patrick, bem-vindo ao Espaço Jovem. Prazer enorme estar aqui com vocês para falar sobre esse assunto importantíssimo e trazer algumas reflexões sobre a valorização da vida e como o Espiritismo pode contribuir para que a gente, quando nos vemos nesses momentos de tristeza grandiosos da existência, conseguimos seguir adiante. Vamos tocar essa conversa aí de modo muito leve e aberto. Vai ser ótimo, Léo. Obrigado por mais uma vez estar aqui com vocês. Patrick, como é que o Espiritismo enxerga essa questão da valorização da vida? Léo, essa é uma pergunta muito importante, porque, trazendo já de cara um exemplo muito particular, eu não venho de uma educação religiosa espírita. Né? Eu me tornei espírita no meu processo de adolescência, aos 15 anos, aí, mais ou menos, e de lá para cá muita coisa mudou. Né? O Espiritismo, de fato, com todo o conhecimento literário que a gente tem aí das obras do Chico, lá iniciando lá atrás em Kardec, até os dias de hoje, com obras mais contemporâneas, a gente consegue ter acesso a um conteúdo que faz com que a gente ressignifique a dor. Né? Porque quando a gente tem noção de que nós estamos já há muitas existências cultivando essa necessidade de progresso, né? Cultivando essa necessidade de evolução vida após vida, a gente percebe que naturalmente, vivendo hoje no mundo de provas e expiações que nós estamos vivendo na doutrina espírita, o que, que a gente vai encontrar vivendo no mundo de provas e expiações? Provas e expiações, né? Que naturalmente geram processos de desafios grandiosos para a gente na existência, geram processos de dor para nós. E o Espiritismo chega mostrando por que a gente está sofrendo. O Espiritismo chega contribuindo para que a gente faça essa autoavaliação pela tão falada reforma íntima que a gente conhece quando adentra no estudo da doutrina espírita, para que a gente possa entender um pouco por que e como a gente se depara com certos processos de dor na nossa existência, ao qual muitas vezes a gente se vê em profunda tristeza. Né? É muito importante a gente entender isso, aos amigos que estão assistindo, porque quando a gente se propõe a falar sobre valorização da vida, né? Quando a gente se coloca aqui a poder dizer algumas palavras singelas numa roda de conversa como essa, a gente está falando principalmente para nós também, e não só para quem está assistindo. Porque quantos de nós estamos imunes a essas situações da vida, a qual muitas vezes nos vemos com pensamento de cansaço? Né? Lá no CVV, Léo, inclusive, me permita entrar rapidamente nesse tema, para os amigos que estão assistindo, eu também sou voluntário do CVV. Lá no CVV nós temos uma cartilha, e nessa cartilha de prevenção ao suicídio tem o seguinte tópico, a qual diziam que pensar em suicídio faz parte da natureza humana. Eu fiquei durante muito tempo lendo esse tópico, eu com minha bagagem espírita que eu tenho, e eu não aceitava esse tópico, porque não é possível que pensar em suicídio faça parte da natureza humana. Eu fiquei um bom tempo estudando, refletindo, depois eu caí na real. O que eles queriam dizer com isso? Porque a gente, como eu acabei de falar, a gente passa por processos, desafios tão grandes na existência, né? Nesse mundo cercado por provas e expiações que nós mesmos nos comprometemos antes de reencarnar, é muito bom a gente ressaltar isso, né? Que a grande maioria das situações a qual a gente se defronta faz parte do nosso planejamento, né? Que a gente participou antes de reencarnar. Quando a gente se depara por isso,
todos nós, em algum momento, nos sentimos cansados a ponto de pensar em desistir, seja de um caminho profissional, seja de um relacionamento afetivo. Então, diante do nosso grau evolutivo, quando está lá na cartilha do CVV dizendo que faz parte da natureza humana pensar em desistir de tudo, é isso que ele quer mostrar para a gente, né? Que diante do nosso grau evolutivo hoje, tamanhos processos de desafios que a gente tem na existência, vivendo em um mundo de provas e expiações, é natural que a gente, por vezes, se sinta cansado e fale: meu Deus, eu tô cansado, eu não quero mais isso. E é bom que quem esteja assistindo a gente, que esteja passando por isso, ou já pensou em desistir de tudo, não se sinta culpado por isso, porque isso, de fato, faz parte da nossa natureza. Agora, o pensar faz parte da natureza, né? É bom a gente fazer essa diferenciação. Pensar em desistir faz parte da nossa natureza. Não desistir de tudo, porque a gente sabe que, aos olhos da doutrina, a vida continua infinitamente nessa escala de progresso que a gente já vem cultivando há tantos anos, e a gente está aqui e vai seguir, independente do processo que a gente esteja passando de dor. Então, de cara, Léo, falando assim de modo claro, muito aberto, acho que a doutrina espírita chega para a gente nessa questão de valorização da vida, ressignificando a nossa dor, mostrando que todo processo de dor reflete uma necessidade evolutiva íntima do nosso espírito para progredir, mostra-nos também que essa dor, por mais que seja grandiosa, vai passar, e que a vida todo tempo continua nesse ciclo de contínuo de evolutivo. Então isso muda a perspectiva de quem está pensando em desistir de tudo. Isso resolve o problema? Isso faz com que as pessoas pensem em continuar, quem está passando por um processo de desafio muito grande? Muitas vezes resolve, mas muitas outras vezes não é suficiente. E a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso na frente, Léo. Patrick, você, conforme foi falando, assim, me veio um questionamento de, cara, como o espiritismo ele pode ajudar as pessoas nesse processo de valorização da vida e tal? Então, já vamos entrar nesse tópico, mano, que você trouxe agora, porque é muito importante. Porque o que acontece, né? Qual a realidade hoje do movimento espírita? É claro que a gente já vem progredindo muito, né? Nesses últimos anos, principalmente com a conscientização que nós todos tivemos pela criação do Setembro Amarelo em 2014. De lá para cá a gente teve essa conscientização dentro das nossas instituições aqui também. Mas a gente ainda tem um certo fundamentalismo religioso no movimento espírita. Porque a doutrina espírita, de fato, como eu já falei aqui em alguns aspectos, pode contribuir muito nessa questão da valorização da vida, nessa questão da prevenção ao suicídio. Nós vamos chegar lá para exemplificar os métodos de como diretamente pode se fazer isso. Mas antes de tudo, o cenário que a gente percebe hoje que tem em torno da doutrina espírita é o de julgamento para as pessoas que estão pensando em suicídio. E se tratando de prevenção ao suicídio, existe uma palavra-chave que muitas vezes a gente não consegue fornecer dentro das nossas instituições espíritas, que é a palavra acolhimento. Então, de cara, o que o espírita precisa entender, dentro da casa espírita e fora, que o que a gente pode fazer para valorizar a vida, o que a gente pode fazer para quem está passando por um processo grandioso de dor, é oferecer para essa pessoa acolhimento humano. É a primeira coisa que a gente precisa fazer. Não adianta a gente perceber ao nosso redor e reconhecer um familiar que esteja passando por um processo grandioso de dor, ou um amigo querido que está sozinho num processo depressivo. Não adianta a gente chegar para essa pessoa e de cara dar para ela memórias de suicida. Não adianta a gente chegar para essa pessoa e de cara falar que ela está passando por um processo obsessivo só porque ela está com depressão, ou só porque ela está com ideação suicida. Percebem essas generalizações que existem no movimento espírita? Isso muitas vezes afasta as pessoas das nossas instituições e mostra de fato que existem espíritas hoje se suicidando. Eu conheço casos. Não é difícil a gente ver ou ter acesso a essa informação de que existem espíritas se suicidando. E por quê? Por quê? Se a gente tem todo esse conhecimento da vida eterna, se a gente tem todo esse conhecimento do progresso evolutivo das nossas existências, por que que o espírita, mesmo sabendo que a vida continua, ele resolve desistir da vida?
Percebe? Então a primeira coisa que a gente tem que fazer quando a gente percebe alguém passando por um processo de solidão muito grande, por um processo depressivo, é oferecer acolhimento a ela humano. Acolhimento humano. Nós temos o atendimento fraterno dentro das nossas instituições, que é importantíssimo. Atendimento fraterno, antes de atendimento doutrinário, ele precisa ser um acolhimento humano. A pessoa que chega no atendimento fraterno, ela precisa se sentir acolhida. Em momento algum julgada, criticada, percebem a delicadeza da situação? No momento que a gente acolhe e faz isso dentro das instituições espíritas, aí, meus amigos, aí, claro, a pessoa se sentiu acolhida, aí agora vamos trazer ela para tudo que a doutrina espírita pode contribuir. Vamos levar ela para um tratamento de passe, para contribuir nesse refazimento enérgico dessa pessoa. Se for o caso, vamos levar um trabalho de desobsessão. Que a gente sabe que existem casos de ideação suicida, propriamente até da depressão, que existem por trás uma influência obsessiva. Existem casos, sim, ninguém está negando isso, a gente cansa de ver na literatura espírita. Mas é muito bom a gente tomar cuidado para não generalizar. Porque vamos pensar em Dona Ivone Pereira, que escreveu lá o Memórias do Suicida. Dona Ivone Pereira tinha tendências suicidas. Então, será que Dona Ivone Pereira estava tendo um processo obsessivo atrás dela? Não. Ela trazia isso de outras existências passadas dela, que ela havia se suicidado, né? Então, percebe como a gente não pode ditar regra por trás disso tudo? A depressão é de imediato um fator biológico. Então, recapitulando, primeira coisa que a gente tem que fazer enquanto espíritas é acolhimento humano. Olha, eu estou aqui do seu lado. Essa dor que você está sentindo vai passar. Mas enquanto não passar, eu vou estar do seu lado. Eu estou aqui com você. Isso faz toda a diferença, gente. A partir daí, fizemos esse acolhimento. Direcionamentos dentro da casa espírita, a grupos de estudo, a tratamento de passe, a tratamentos espirituais necessários. Percebe como uma coisa caminha junto da outra? Não adianta a gente achar que o conhecimento doutrinário vai fazer essa pessoa resolver os problemas que ela está passando na vida. Ou que ela vai pensar, ou que ela vai deixar de lado a ideação suicida. Pode resolver? Pode, mas primeiramente é o acolhimento, o acompanhamento profissional, que a gente acabou não falando aqui, mas que tem que ser unido a esses três aspectos. É unânime a necessidade de um acompanhamento profissional. E depois as diretrizes do espiritismo, que pode contribuir naturalmente para esses casos de angústia que muitas vezes nós nos vemos na vida. Patrick, você falou agora com relação à questão do acolhimento, você falou até do atendimento fraterno, né? Mas eu costumo dizer, até na minha própria casa espírita, né, que o primeiro local de acolhimento é a recepção da casa espírita. É o local principal, porque é ali é que a pessoa vai se sentir realmente envolvida, né, para que ela possa estar sendo dirigida para o trabalho de atendimento fraterno, entendeu? Muitas vezes eu acho que falta também na casa espírita esse trabalho com a recepção. A gente vê, seguindo o exemplo do CVV, né, que há todo um trabalho de acolhimento através do telefone, e a recepção também tem que ter esse trabalho de acolhimento. Mas eu queria aproveitar essa questão de acolhimento. Hoje nós temos visto, né, que um grande número, infelizmente, de jovens estão indo pelo caminho da depressão, e também nós temos tido relatos de alguns jovens que acabam cometendo suicídio. E o que eu gostaria de perguntar a você? Como o evangelizador espírita, ele pode estar fazendo esse trabalho de acolhimento com o jovem e trabalhando esse tema da valorização da vida com o jovem, de uma forma que o jovem se sinta fortalecido e até preparado para lidar com essa situação? Olha que pergunta importante, Léo. E seguindo a sua linha de raciocínio que você iniciou antes da pergunta, a gente precisa entender, o Chico dizia muito isso, né? O Chico dizia que centro espírita é o lugar onde as pessoas entram, cospe e ele limpa. E o que o Chico estava querendo dizer? Porque a gente tem uma concepção
E vamos pensar, vamos fazer uma avaliação das nossas instituições espíritas. Gente, ninguém aqui está criticando a doutrina, viu? Isso são críticas construtivas que são necessárias da gente se fazer para que a gente consiga progredir em certos aspectos. Agora, a gente muitas vezes entra na nossa instituição espírita e se coloca num patamar de estabilidade emocional, né? Como se todos nós fôssemos ali espíritos superiores, espíritos puros, num pedestal de elevação. Não! A gente precisa chorar dentro das instituições espíritas, sabe? Às vezes as pessoas se emocionam numa música e não choram porque, teoricamente, sabe, não há espaço dentro da instituição para isso, né? Então, se tratando dessa questão dos jovens, Léo, é muito importante a gente entender que muita das nossas tendências e padrões que a gente traz das reencarnações pregressas começam a se manifestar para a gente exatamente da mocidade, né? Então, a mocidade para todos nós é um grande desafio, porque começa a se mostrar padrões de sexualidade, padrões de desentendimentos familiares. Então, simplesmente é um momento que eclode tudo, principalmente nesse processo de 14 a 21 anos, entrando na vivência cíclica de 7 em 7, é um processo muito difícil. E a gente sabe que a terceira maior causa de morte no nosso país hoje é o suicídio de jovem de 15 a 25 anos. Percebem? Então, como que a gente pode mostrar para o jovem espírita que isso é um momento que passageiro, de grande desafio, sim, mas um momento importantíssimo para se ter autoconhecimento, né? O que está começando a aflorar em mim, né? Qual o meu padrão que eu estou percebendo na vida? Ele segue para a sexualidade? Ele segue para o egoísmo? O que está começando a aflorar? Dificuldades familiares. Olha, parece que com esse ente aqui, querido, eu tenho, de fato, um problema, né? Uma dificuldade de relacionamento. Então, esse jovem precisa entender que, nesse momento, todas essas questões vão eclodir. E aonde que a gente entra? Onde que os evangelizadores entram? O evangelizador, olha, aqui na minha instituição espírita, na SEF, graças a Deus, a minha mocidade, na minha época de mocidade, ela exerceu um fator muito importante na minha vida. E os meus orientadores, na época, sabe o que eles me ofereciam, Léo? Que faziam toda a diferença para mim nos momentos de questionamento que eu tinha, nos momentos de dúvidas da existência? Sabe o que eles ofereciam? Presença. Presença. Durante a semana eu recebi uma ligação inesperada deles. Como é que você tá, Patrick? O que você tá sentindo? Vamos encontrar, vamos conversar. Percebem como isso faz total diferença? Você se colocar em comunicação com uma pessoa mais experiente, que já passou por esse momento de eclosão dos sentimentos que você está tendo nesse momento, e quando você percebe que, caramba, eu tenho alguém no movimento espírita que acredita nas mesmas coisas que eu acredito, que já passou por isso. E aí você se sente confortável para conversar, como já falamos, que é a maior dificuldade que o jovem tem hoje, essa inaptabilidade de expressar seus sentimentos na sociedade, dentro de casa. Então, muitas vezes, o jovem não vai conseguir conversar com um amigo, não vai conseguir mostrar a dor dele para os familiares, e é aí que os evangelizadores entram. Mostrar que estamos presentes na vida desse jovem. Mostrar companheirismo nesses padrões que começam a se manifestar para ele. Nesses desafios da mocidade, dúvidas profissionais, dúvidas do caminho, do que se estudar, cobrando. Olha, Léo, vou trazer uma reflexão agora no nosso carnaval desse ano. Aqui a gente da SEF, a gente se une, né? Normalmente vai fazer um retiro. Esse ano a gente foi para Rio Bonito. E foi questionado aos jovens qual a maior dificuldade que eles tinham enquanto jovens espíritas. E naturalmente eu, já fazendo a minha reflexão da época, eu pensava que eles iriam responder o seguinte: poxa, a minha maior dificuldade é se inserir no mundo social, em tudo que o mundo material nos oferece, e se manter em equilíbrio com todo o conhecimento espírita que nós temos, né? A minha dificuldade
é fazer reforma íntima, conseguindo me inserir socialmente em todos os aspectos da sociedade. Eu achava que eles responderiam isso. Mas não, sabe o que eles responderam? Todos unanimemente responderam que a maior dificuldade deles é a pressão que eles sofrem. Então como é que você explica isso? Um jovem de 15 a 25 anos sofrendo pressão dentro da instituição espírita e dentro de casa? A gente sabe que o nosso planejamento reencarnatório se manifesta progressivamente na nossa vida. Por que a gente está cobrando o jovem de chegar num lugar onde nem ele mesmo sabe ainda? A começar fazendo essa avaliação por dentro de casa? Cobrança profissional, cobrança estudantil, que são necessárias essa educação. Mas na medida que você começa a impor uma força para algo que ele ainda não sabe, começa a se haver essa pressão e começa a se entrar nesse ciclo vicioso de não se sentir confortável para conversar mais com ninguém. Então o jovem espírito também se sente pressionado, muitas vezes, de entregar um puritanismo que ele ainda não consegue entregar na mocidade. Então a gente precisa ter calma com esses jovens, para encerrar. Ter calma, entender que tudo está aflorando nesse momento, entender que não são espíritos puros, não são espíritos perfeitos, são espíritos inseridos na sociedade, numa vida social, que estão começando a conhecer, e oferecer junto de todos esses desafios presença, para que naturalmente a gente vá concedendo os direcionamentos do espiritismo, que podem contribuir muito nesse processo de escolha, nesse processo de equilíbrio, reforma íntima e autoconhecimento que o jovem começa a ter. Eu achei interessante isso que você colocou agora, Patrick, porque hoje tem se falado muito na questão do protagonismo juvenil. Só que a forma que é colocada essa questão do protagonismo juvenil é que não é adequada. O protagonismo juvenil é um trabalho de construção onde as pessoas se sentem pertencentes à instituição. E esse trabalho ele já começa desde a infância. Hoje eu vejo que a interpretação da palavra protagonismo juvenil por parte de muitas casas espíritas é aquela de que, eu tenho que colocar o jovem para atuar na casa, mas assim, para carregar cadeira ou para fazer outro tipo de coisa. E não, o trabalho de protagonismo juvenil é dar voz ao jovem, é dar espaço realmente ao jovem e começando isso na infância. É na infância que você constrói isso. Eu só quis fazer esse adendo, né, ao que você falou, porque eu acho que os dirigentes espíritas têm que fazer esse trabalho de conscientização do que é o protagonismo juvenil. E agora você, jovem espírita, que está na universidade, quer curtir temas à luz da doutrina espírita, vai agora a nossa dica. A área de relações externas do CERJ está fazendo uma pesquisa e um convite para você conhecer os NEUs. O NEU é um núcleo espírita universitário, que é um espaço de discussão e integração, onde você, jovem, tem a oportunidade, juntamente com outros jovens, de discutirem temas à luz da doutrina, e assim não está longe da casa espírita. Se você já faz parte de um NEU ou quer fundar um NEU na sua casa espírita, entre em contato com a área de relações externas do CERJ. O e-mail da área de relações externas do CERJ é relações.externas@cerj.org.br. Repetindo, relações.externas@cerj.org.br. E nós iremos para um rápido intervalo e voltamos já com o programa Espaço Jovem. Estamos apresentando Espaço Jovem. Voltamos a apresentar Espaço Jovem. E voltamos com a segunda parte do programa Espaço Jovem. E no nosso programa de hoje, nós estamos abordando o tema Valorização da Vida à Luz da Doutrina Espírita. E para falar sobre esse tema, nós chamamos o convidado Patrick Alves, do canal @euespírito. E agora, continuaremos com o nosso bate-papo. Lucas tem uma pergunta, né, Lucas? É uma pergunta que se divide em duas partes. Vamos lá. A primeira pergunta. Quando a gente fala da função do evangelizador com relação ao jovem, a gente falou, você falou que a gente tem que ter
o acolhimento, tem que demonstrar presença. Tem aquela questão que cada jovem, o universo, um caso específico, cada jovem tem uma forma diferente de se expressar, de falar. Alguns têm maior facilidade, outros têm maior dificuldade. Como a gente pode oferecer esse acolhimento sem acabar passando um pouco daquele limite daquele jovem? Porque alguns vão gostar, alguns vão se sentir um pouco acuados. É uma questão que a gente vai sentindo. E a segunda pergunta, parte 2, da ótica do jovem para o evangelizador. De que forma ele poderia procurar a forma de poder conversar com alguém, se expressar com o evangelizador? Porque às vezes ele mesmo não sabe nem como conversar, nem como expressar o que, que ele está sentindo. Ou então às vezes ele tem, mas ele não sabe como conversar. Por isso, Lucas, a importância da gente entender que, antes de tudo, a gente precisa oferecer um acolhimento humano. Porque muitas vezes o jovem não se sente à vontade para conversar, porque ele sabe que se ele procurar o evangelizador dele, o evangelizador vai começar a atacar a doutrina na vida dele. Vai começar a dizer, olha, mas isso que você está fazendo não condiz com o que a gente está estudando. Você sabe que o Espiritismo diz isso, por que você está seguindo esse caminho? Percebe? E aí o jovem começa a não se sentir à vontade em expressar para ele a vivência particular que ele tem. Compreende? Por isso que, antes de tudo, a gente precisa oferecer acolhimento humano. O que é acolhimento humano? A gente aprender a fazer o quê? A escutar. Sem o quê? Sem julgar o que ela está passando. Sem criticar. Sem apontar dedos e criar fórmulas mágicas de solução para o que ela está trazendo. Porque vamos fazer uma avaliação pessoal, gente. Quando a gente aqui, todos nós que estamos participando aqui, todos nós passamos, é claro, por um processo de dor na vida. Todos nós temos uma experiência de grandiosa dor. O que a gente procura imediatamente quando a gente está passando por esse processo de dor? É alguém que vá solucionar o nosso problema? Não é. A gente quer o quê? Presença. Por isso que muitas vezes a gente deita no colo materno e fica ali sem falar nada. E aquilo acalma a gente. O Haroldo Dutra conta uma história muito interessante, que ele certa feita estava passando por um problema de saúde muito grande, né? Ele foi fazer uma cirurgia e ele acordou da sedação, se eu não me engano é essa a história, mas ele estava ali muito nervoso. Ele falou que nesse momento chegou uma enfermeira para ele, segurou a mão dele e falou, olha, eu vou estar aqui do seu lado até o final da cirurgia. E quando você acordar, eu vou estar aqui. Ele foi sedado. Quando ele a despertou, a primeira coisa que ele sentiu foi a mão dela, do lado dela, e ele se tranquilizou. Então percebem a função da presença? Então como que a gente pode oferecer isso para os jovens? Primeiro mostrando presença, gente, sem criar, acima de tudo, direcionamentos doutrinários. É claro que a gente vai poder fazer isso depois, indicar uma leitura, indicar um estudo específico. Mas no momento que ela está se dispusendo a desabafar com você, ela que faz parte ali dos estudos, esse jovem que faz parte dos estudos, no momento que ele não precisa, não é direcionamento doutrinário, é acolhimento. Lá no CVV a gente usa o que a gente chama de CRAC: compreensão empática, respeito, aceitação incondicional e confiança na tendência construtiva da pessoa. Compreensão empática, compreender o que a pessoa está trazendo para a gente pelo ponto de vista dela. Não criar métodos de julgamento pelas minhas experiências próprias, percebem? Respeito. Eu respeito qualquer coisa que ela está passando. O que ela estiver passando, eu respeito. Por mais que eu discorde, não faça parte das minhas crenças. E aceito incondicionalmente. E confio na tendência construtiva dela, de que ela pode seguir firme diante daquela situação. Ela pode transformar aquilo que ela está sentindo. Então vamos trazer um pouquinho do crack para as nossas instituições espíritas. Imediatamente, Lucas, para a gente oferecer esse acolhimento. Porque naturalmente, quando a gente parar de fazer julgamentos e começar apontamentos literários, doutrinários, o jovem vai se sentir mais confortável. Porque o que acontece hoje é que o jovem não se sente, porque nas instituições espíritas cobram deles um puritanismo que eles não são capazes de entregar ainda. Então vamos acolher. Vamos acolher, vamos abraçar enquanto seres humanos. Depois a gente começa aqui a dar um direcionamento literário, um grupo de estudo que vai fazer toda a diferença nesse processo. Então, quando você falou de atendimento fraterno, eu sempre me perguntei, assim,
se o atendimento fraterno ele podia ser, de alguma forma, em algum momento, um alicerce na prevenção do suicídio, ou se isso seria um querer muito, sabe? Mas, Amanda, você foi muito pertinente no seu ponto, e isso está completamente ligado à prevenção do suicídio. O atendimento fraterno é um aspecto de assistencialismo da doutrina espírita, mas que oferece a maior escassez do mercado humano, que é a escutatória. É o que a gente vem falando em toda a nossa conversa. Na medida que a pessoa se sente, ó, uma pessoa que está num processo depressivo muito grande, uma pessoa que está pensando em se suicidar, na medida que ela se sente confortável para expressar o que ela está sentindo, isso muda o cenário da situação. Resolve o problema unicamente isso? Não resolve. Né? É preciso um acompanhamento profissional conjunto com isso, mas de imediato o que a pessoa quer fazer é falar. A gente percebe que a primeira terapêutica para nós é falar. E para ajudar o próximo é saber escutar. Percebe? Então a função, a importância do atendimento fraterno está totalmente ligada na prevenção do suicídio. Mas vamos lá, vamos. Gente, como é que dentro da casa espírita a gente pode ouvir melhor? Como que é ouvir? O que eu preciso fazer para acolher o jovem da casa espírita? Primeira coisa, atendimento fraterno tem que ser num ambiente confortável e seguro. Então, quando o jovem espírita nos procura para conversar, vamos levar ele para um local privado, um local confortável. Não vamos conversar na frente de todos os jovens ali no final da reunião, que fica todo mundo junto. Não é ali o momento para se fazer isso. Separa um lugar para oferecer essa escuta a esse jovem de modo que ele se sinta confortável. Dois, controlar a nossa vontade de dar opinião pessoal. Isso é difícil, gente. É um trabalho que a gente tem que fazer. Eu estou falando aqui sobre vontade de sobreviver há 5 anos, mas eu não estou pronto. Eu tenho que me policiar sempre para não fazer isso. Porque a pessoa nos procura para conversar e a gente começa a querer dar opiniões pessoais, contar as nossas próprias experiências, e aí a função da escuta muda de lugar, muda de função. A pessoa que precisava falar agora está me escutando, porque eu tomei o lugar dela. Eu começo a me expressar. Quer falar, Lucas? Mesmo que a pessoa peça nossa opinião, ou a menos que a pessoa peça nossa opinião? Cara, isso, Lucas, a gente precisa ter um feeling muito, muito grande do nosso nível de intimidade com essa pessoa. Mas principalmente numa evangelização, por exemplo. É muito importante, porque quando a pessoa traz um processo de dor pra gente, quando ela traz um cenário grandioso, muitas vezes ela traz um problema, né? E aqui em cima está o problema, o que ela está trazendo para a gente. Mas aqui embaixo tem diversas causas que fizeram a coisa eclodir no problema. Então é aqui que ela precisa ser acolhida. Percebe? A gente precisa direcionar o nosso atendimento, a nossa escuta, às causas, ao sentimento, se não ao problema. Isso se chama ACP, abordagem centrada na pessoa, de Carl Rogers. Percebe a diferença? Porque se a gente foca no problema dela, que ela está trazendo, a gente quer imediatamente tentar resolver. Então a pessoa questiona pra gente, mas o que você faria no meu lugar, Patrick? Você me dá uma opinião, o que você acha que eu devo fazer? Aí eu devolvo, olha, você acha que eu tenho esse direito? Eu estou conversando com você, eu estou acompanhando a sua trajetória. Você acha que tamanho desafio que você está passando diante dessa dor, diante da relação que você tem com tal pessoa, enfim... Você acha que eu tenho o direito de dizer o que você tem que fazer? Só você sabe o que você está sentindo e a melhor decisão que quem vai tomar vai ser você. Então a resposta, Lucas, o direcionamento, a escolha é dela. Agora você tem que arrumar métodos de trazer o quê? Reflexão para ela. Percebe? Não dá a resposta pronta. Porque a nossa resposta muitas vezes pode ser errada. A gente não tem esse direito. Porque só outra pessoa sabe o que ela está sentindo e as minuciosidades do problema que ela está passando. Percebe? Então, o que a gente tem que fazer quando pedem a nossa opinião é devolver um pouco, fazendo com que ela tenha entendimento sobre a situação que ela está passando e mostrar que a gente não tem esse direito. Agora, se ainda assim ela insistir muitas vezes, se você tem uma relação pessoal com essa pessoa, se você vem acompanhando durante um bom tempo esse processo que ela está passando, você pode, em algum momento, de repente, trazer uma experiência, não para criar método comparativo, percebe? Não para criar método comparativo do que você está passando com o que ela passou, mas para fazer com que ela reflita, para ver se aquilo de alguma forma pode ser produtivo para ela. Não sei se eu me fiz muito claro, Lucas, porque é um estudo minucioso e é um trabalho constante, viu? A gente realmente se policiar para não tentar dar essa opinião pessoal, entende?
Não, foi satisfatória a resposta. Foi mais ou menos exatamente o que eu estava precisando. Eu sempre tenho essa questão, às vezes alguém me procura e vem, poxa Lucas, eu tô com um problema, tô com uma questão, aí eu fico às vezes, eu não quero dar opinião, eu fico assim, é um pouco complicado às vezes. É, sempre é complicado, Lucas. Exatamente sempre isso, complicado. Cada pessoa tem sua vivência, cada pessoa vai adquirir uma experiência, absorver aquela experiência de uma forma diferente. Lucas, olha, perceba, quando a pessoa trouxer um problema, sabe como você desmonta ela? Pergunta assim: mas como é que você está se sentindo diante disso que está acontecendo? A pessoa às vezes fala, às vezes liga para você, às vezes fica meia hora perguntando, mas como é que você está se sentindo diante disso que está acontecendo? Aí ela frouxa o sentimento. Aí ela deixa de lado o problema e começa a exteriorizar as causas. Percebe? Porque aí você está focando no sentimento dela e não no problema. Aí ela começa a exteriorizar aquilo que está consumindo ela há muito tempo, né? Sem fazer essa comparação de vivência de outras pessoas, entendeu? Sem a gente criar método comparativo. E claro, não simplificar, gente. Às vezes a pessoa conversa com a gente, chega um amigo, fica meia hora conversando, 15 minutos, 20, e a gente do nada simplifica toda aquela história, todo aquele problema com a... Isso passa. O Chico dizia que isso passa. Isso vai passar, você vai superar, tá bom? Vamos mudar de assunto. Poxa, meu Deus, é simplificar muito o problema de outra pessoa. Né? Então a gente não pode cometer esse erro e aprender a outra coisa, fazer o que também? Escutar atentamente. No momento que outra pessoa, que um jovem do centro espírita, se propõe a conversar com a gente, eu vou deixar tudo de lado para dar atenção para aquele jovem. Eu vou deixar meu celular desligado, vou botar no modo avião, eu não quero saber de WhatsApp. É o momento dele falar e não de eu também sobrepor a conversa com perguntas, porque às vezes a pessoa chega conversando e a gente começa a questionar a pessoa, a trazer questionamento, sabe? Tipo, é o momento dela falar. Não interfere a fala dela. Percebe? Interessante isso que você está falando, Patrick, porque a função do evangelizador, ela é ouvir o jovem. E muitas vezes o evangelizador, ele, querendo passar a doutrina espírita, ele acaba não ouvindo o jovem. Então, é importante nesse momento, principalmente quando você vê que um jovem não está bem, né, e muitas vezes não está bem por questões mesmo que aconteceram em casa, às vezes problemas de relacionamento interpessoal que às vezes ele próprio tem com outras pessoas, né? Então é importante a gente estar desenvolvendo justamente esse trabalho de se escutar e escutar de uma forma aberta, sem julgamento, como você mesmo colocou. Eu queria fazer uma outra pergunta para você. No caso, quando o jovem traz, isso acontece muito nas mocidades espíritas, né? A situação de estar passando por problemas, seja no trabalho, seja na faculdade ou na escola, onde ele não consegue dialogar com as demais pessoas. Como a gente pode estar se instruindo esse jovem, né, a lidar com essa situação? É muito importante a gente reconhecer, Léo, que a gente vai encontrar casos difíceis, né, de jovens que não querem conversar, que a gente percebe que está passando por problemas grandiosos intimamente, dentro de casa, ou em relações sociais da vida dele. Agora, a gente precisa ter calma. A gente precisa ter paciência, entender que a gente precisa respeitar o momento dele. Não adianta a gente também querer fazer esse jovem falar, forçar essa fala dele. E o que, que a gente tem que fazer, que a gente já falou também na nossa conversa? Mostrar a ele que, olha, quando você quiser... Quando você se sentir confortável, eu estou aqui do seu lado para te escutar, sem julgamento, sem crítica, sem apontar dedos para o que você está sentindo. E muitas vezes, Léo, isso pode demorar 2 meses, 6 meses, 1 ano. Infelizmente, a gente precisa... Felizmente, não. Deus que me perdoe do que eu falei agora. Felizmente, a gente precisa respeitar o livre-arbítrio do outro. Então, lá no CVV, às vezes tem pessoas que ligam, Léo, e ficam em silêncio. A ligação fica em silêncio. Eu falo, olha,
eu percebo que você não está se sentindo confortável para falar. Eu vou continuar aqui na linha, tudo bem? Eu vou esperar. Quando você se sentir confortável, eu estou aqui esperando para conversar com você. E aí a pessoa às vezes passa um minuto. Eu peço para ela ir me dando sinais. Olha, você pode me dar o sinal de que você está na linha? E ela dá uma batida no telefone. E o que acontece? Às vezes, com 5 minutos de ligação, a pessoa se sente confortável para falar. E aí começa a manifestar um choro que ela está tendo. E aí, aos pouquinhos, a ligação se transforma. Então, é a mesma coisa na nossa relação humana. A gente precisa ter calma com esse jovem, não forçar a fala dele e se mostrar presente ali na vida dele. Olha, meu querido, eu gosto tanto de você. Eu valorizo tanto a sua presença aqui na nossa instituição, no nosso estudo. Conta comigo para tudo que você quiser. No momento que você quiser conversar sobre tudo, sobre qualquer assunto que seja, eu vou estar aqui do seu lado. Porque ele pode não se sentir momentaneamente, Léo, apto a conversar. Mas pode ser que isso se transforme em uma semana, ou um mês, ou um ano. Mas ele sabe que você é a pessoa que vai estar ali para acolher ele quando ele se sentir confortável. Hoje nós estamos saindo de um período de pandemia, né? Nós estamos praticamente no final desse período de pandemia. Nós temos acompanhado, né, nas grandes mídias e de acordo também com vários especialistas, que muitas pessoas não conseguiram se adaptar a esse período de pandemia e isso muitas vezes trouxe esse processo depressivo, né? O que você falaria para uma pessoa que está saindo desse período de pandemia e traz consigo todas essas dúvidas, todos esses conflitos de sentimentos dentro de si? Muito legal, Léo, essa pergunta. E trazendo um número científico aqui, informativo, na verdade, trazendo uma informação, não propriamente um número científico, eu já percebi algumas pessoas falando, por exemplo, que o número de suicídios aumentaram nesse processo de pandemia. Isso não procede, viu, gente? A gente não tem ainda acesso a essa informação, até porque a gente ainda está vivenciando a pandemia, então não deu tempo da gente fazer essa pesquisa científica dos profissionais da área, né? Pode ser que isso surja aí, de repente, daqui a um ano e meio, 2 anos. O que a gente sabe, claro, é que, por exemplo, o número de ligações, o número de procura para o CVV aumentou bastante. Então, aí, a partir daí, a gente já percebe a carência emocional que surgiu nesse processo. O número de atendimentos psicológicos feitos online aumentou 700%. Né? Então, claro, a gente já pode pensar que houve, de fato, um aumento dessas questões psicológicas e emocionais. Mas a gente não tem um número de fato que o aumento de suicídios aconteceu, tá, gente? Só trazendo isso a título de informação mesmo. Agora, respondendo a pergunta do Léo, é muito importante que a gente também, Léo, enquanto espíritas, a gente faça uma reflexão de que nós não estamos vivenciando esse processo de pandemia à toa. Então, muito provavelmente, lá antes da gente encarnar, já estava ali nas nossas possibilidades, de acordo com o rumo que a nossa sociedade fosse tomar, que isso aconteceria. Então nós temos dois viés nesse processo de pandemia. O primeiro viés é que a gente vai ser muito afetado emocionalmente. São muitos desafios que começam a eclodir nesse momento. Desafios familiares, desafios conjugais, desafios profissionais, desafios afetivos que começam a eclodir, que eclodiram nesse momento. Imagine a gente imerso dentro de casa com companheiros familiares a quais a gente vem nessa convivência de relacionamento de tantas existências. Imagine a dificuldade, né? Agora, uns estão passando por isso em contexto familiar, uns ficaram sozinhos com seus cônjuges, outros sozinhos, sem nenhuma companhia. Então a gente tem que, antes de tudo, enquanto espírita, a gente refletir, opa, o que esse processo está me mostrando na minha existência? O que eu preciso avaliar na minha vida? Porque se a gente fizer uma avaliação, gente, esse processo de pandemia proporcionou para a gente uma introspecção muito grande, né? É claro que a gente passou por momentos de altos e baixos emocionais, mas ninguém nega a oportunidade
de fazer uma avaliação da nossa retrospectiva existencial. Então, a primeira coisa que a gente fazer é fazer essa avaliação do que essa pandemia trouxe para a minha vida. O que eu vou ter que reformular? Para onde que eu vou ter que mudar a minha rota? E não é difícil, gente, saber isso. Não é difícil, porque isso acaba afetando a gente muito claramente num aspecto muito particular da nossa vida. Para um é profissional, para outro é em relacionamento, e a gente percebe. Fazendo uma avaliação, a gente consegue perceber. E dentro desse desacordo, desse redemoinho emocional que a gente vivenciou, a gente precisa sair disso. Já estamos nos encaminhando aí, se Deus quiser, para um processo de saída dessa pandemia. A gente precisa sair transformado. Transformado para o direcionamento que Deus fez na nossa vida nesse momento. Se a gente não consegue fazer, se a gente passou por tudo isso sem fazer uma avaliação, tem alguma coisa errada. Enquanto espíritas, principalmente, a gente não sabe a função que isso exerceu na questão de transição planetária. A gente ainda não tem dimensão nisso, talvez a gente só vá entender daqui a 10, 20 anos, mas a gente sabe que um acontecimento de tamanha proporção não vem à toa. Patrick, a gente está chegando ao finalzinho do nosso programa, mas antes a gente gostaria que você falasse um pouquinho do seu canal e desse algumas palavras finais para os nossos ouvintes do Espaço Jovem. Legal, Léo, eu tenho o arroba Eu Espírito, né, nas redes sociais, mais especificamente no Twitter e no Instagram. Lá no Eu Espírito eu já venho aí, Léo, mas basicamente há uns 3 anos fazendo esse trabalho de divulgação da doutrina, que naturalmente eu vejo como uma obrigação mesmo minha, né? Diante de tudo que eu já ganhei e recebi da doutrina, eu precisava propagar todo esse conhecimento que recebi, e a gente resolveu se inserir nas redes sociais. E, aliás, é uma coisa que está acontecendo durante essa pandemia, né? A gente teve um boom de jovens que se inseriram nas redes sociais, jovens que estão tendo voz, finalmente, no movimento espírita. Então, Léo, se as nossas instituições espíritas, como a gente falou antes na nossa conversa, não inserirem esses jovens a fazerem palestras, a fazerem e proferirem estudos, eles naturalmente vão se ausentar dessa instituição. Porque, veja, se dentro da minha instituição eu não tenho oportunidade, agora que eu me inseri nas redes sociais, eu recebo diversos convites para poder falar sobre a minha experiência. Percebe? Então a coisa está mudando, né? A gente está vivenciando. E lá nesse canal eu venho fazendo essa divulgação de propagação da doutrina, que, como diz o Emmanuel para a gente, a maior caridade que a gente pode fazer para a doutrina espírita é divulgá-la. Então o canal também exerce, olha, uma função de acolhimento muito grande. Eu sempre estou recebendo mensagens de pessoas que querendo conversar. Óbvio que eu não consigo dar conta de tudo, mas na medida do possível eu tento oferecer essa escutatória que a gente acabou falando aqui na nossa conversa. Então o meu recado final, queridos, que a gente traga para o movimento espírita essa necessidade de, antes de tudo, oferecer acolhimento humano para que a gente possa falar sobre valorização da vida e depois fazer os direcionamentos espirituais, os tratamentos e terapêuticas espirituais que a gente tem, que são preciosíssimos dentro da doutrina espírita. Patrick, nós queremos agradecer muito a sua participação aqui no Espaço Jovem e estamos chegando ao finalzinho do nosso programa. Desejamos uma ótima semana, fique com Deus e até o próximo programa. E não deixem de estarem ligadinhos aqui no Espaço Jovem, nas nossas redes sociais. Rádio Rio de Janeiro apresentou Espaço Jovem.